Primeiramente, para falarmos de futuro, temos que falar de presente. E hoje eu estou prefeita da cidade de Campo Mourão, ao qual toda autoridade é constituída por Deus e pelo voto. E hoje nós estamos aqui para falar das futuras propostas, mas também para pensarmos no hoje. E para iniciarmos falarmos no futuro, no desenvolvimento dos nossos projetos, o nosso projeto de desenvolvimento de Campo Mourão se iniciou há 12 anos atrás, no qual, com a vinda do ex-prefeito Nelson Turi, mudou o perfil econômico dessa cidade, com a vinda também da Frangobras, que hoje JBS, e na qual nós nos orgulhamos muito de todos os empresários que aqui estão, desde as pequenas, médias e grandes, como o Coamo também, e todas as pequenas, desde até as empresas de fundo quintal, pois são elas que geram ICMS, que geram emprego e renda, e o desenvolvimento econômico que mudou o perfil da nossa cidade, como aqui foi dito, quanto que nós perdemos para Maringá, para Cascavel, e temos a mesma idade que queremos que essa cidade restitua sua dignidade, pois aqui tem um povo trabalhador, humilde, guerreiro, honesto, que merece não ir embora daqui, mas aqui sim constituir a sua família, os seus bens e as suas propriedades. Este é o sonho que nós viemos juntos e de que até hoje a nossa cidade de Campo Mourão está alcançando cada ano a emancipação política. E o nosso maior projeto nessa gestão agora, que trabalhamos muito para pensar no futuro, é na saúde. E com a vinda da presidenta Dilma aqui em Campo Mourão, que só recebeu até hoje dois presidentes, foi a vinda, se não me engano, de um outro presidente e também com a vinda dela. Naquele momento eu aproveitei para fazer o pedido de que Campo Mourão, como é a sede da Concan, precisa muito de uma melhoria na qualidade da saúde, porque a saúde não é só nossa. Ela pertence a 350 mil habitantes da Concan, que também vem usar da nossa saúde, que muitas vezes não dá nem para nós. E ela me disse naquele ato, está gravado, prefeita, faça o seu papel, que o meu eu vou fazer. E o meu papel, enquanto prefeita, era cumprir o edital para o curso de medicina, ao qual trabalhei durante esses 3 anos, incansavelmente, na construção de 7 unidades de saúde, ao qual o governo federal mandou recurso e nós entramos com a contrapartida. Por que essas unidades? Para que os futuros alunos do curso de medicina, segundo o Ministério da Educação e da Saúde, que aqui vieram a Campo Mourão, não teriam espaço nas unidades que nós temos, pois só daria para atendimento nosso. E cada turma que se iniciará o ano que vem, a qual eu fico muito feliz, que é uma faculdade daqui, o CIES, 50 alunos por turma. E eles precisariam de mais espaço para estar ali fazendo a sua aula prática. E com isso construímos a unidade de saúde no Jardim Copacabana, Pio 12, também no Avelino Piacentini, no Jardim Cidade Nova, Fortunato Perdoncini, Distrito Piquirivaí, que estamos construindo, e a UPA, que está pronta, e estamos licitando os equipamentos que o governo federal está nos mandando. Com tudo isso, consagramos o edital e aí faltava a quantidade de leitos do SUS, que somente entre Santa Casa e as Center Clínicas não davam 150 leitos do SUS. Mesmo dobrando o recurso que é para Santa Casa, que na última gestão de Nelson Turi era 75 mil e passamos agora para 200 mil mensais. Por ano, do IPTU de vocês, é lançado para Santa Casa 2 milhões e 400 para ajudar na sua manutenção. Mas mesmo assim fizemos parceria com Terra Boa e Goerê, com as duas Santa Casas, para consagrar os leitos do SUS. Assim, findando a parte para complementar o curso de medicina, consagramos o edital e aí veio a concorrência pública e, de que é visível, notório, o curso integrado ganhou e que nós ficamos muito felizes.